Olá pessoal, eu sou Luiz Henrique Damasceno. Estamos aqui pela Mapas e Memorização com mais um informativo do STF, tá? Informativo 867. Esse material você encontra no nosso site no formato PDF. Informativo 867. Nós trouxemos aí nesse informativo um julgado, o um julgado que trata do artigo 580 do Código de Processo Penal. O artigo 580, ele traz a questão do concurso de agentes. Um dos agentes interpõe um recurso. Se esse recurso não for fundado em caráter exclusivamente pessoal, não fundado em caráter exclusivamente pessoal, os efeitos desse recurso vai estender aos demais agentes, tá? Aos demais correus. Primeiro ponto. Aplica-se ao habeas corpus, aplica-se ao HC, o artigo 580. O STF veio e disse, olha, aplica-se ao HC. Segundo ponto, aplica-se para correus. Desde que da mesma relação jurídica processual. Desde que da mesma relação jurídica processual, tranquilo? Próximo ponto. Não aplica para processo ainda não examinado, tá? Por quê? Porque é vedado a transcendência dos motivos determinantes. O STF veda a transcendência dos motivos determinantes, ok? Então, pessoal, esse foi o julgado aí relevante desse informativo que nós acabamos de estudar, tá? Se você gostou desse vídeo, compartilhe e vamos juntos em busca desse sonho.